Cidade de Luz. Estamos no habitáculo aqui nas chácaras do Elvis e vamos colocar fogo aqui. Nessa coisa. Atenção, pessoal. Pessoal do canal, inscrevam-se no canal, dão um like aí no vídeo, pessoal! Fogo, a coisa mais linda do mundo. Se começar a pegar fogo no pasto ali, eu vou ter que correr e apagar. Olha, tá indo lá no segundo andar. Habitáculo à sua disposição, pessoal do canal. Inscrevam-se no canal. Dê um joinha.